Olá, e para esta edição do Com a Palavra, a gente volta a tocar num assunto que é projeções para as eleições municipais, para as eleições do ano que vem, que com certeza em 2024 vão concentrar todas as atenções, mas já estão fazendo isso neste ano de 2023, já foram inclusive objeto, já são objeto de debate, pelo menos de algumas perguntas aqui no Com a Palavra, já que é um programa dedicado a debater ideias, debater política em especial. E para esta edição, a gente tem um entrevistado, um convidado que gentilmente atendeu o nosso convite aqui, que foi candidato nas últimas eleições municipais em 2020 e foi candidato também a deputado estadual nas eleições do ano passado. A gente vai, com quem a gente vai debater diversidade, com quem a gente vai debater essas experiências, início na política aí, já que é alguém que está, né, almejando consolidar seu nome nesse ambiente. Temos o prazer de receber para esta edição do Com a Palavra, Eric Dias, ex-candidato a deputado pelo PSDB. Bem-vindo. Muito obrigado, Felipe. Me sinto muito abraçado desde já. É uma honra fazer parte dessa entrevista e eu estou muito feliz em falar sobre política, diversidade, enfim, sobre as projeções futuras. Ok, a gente é que agradece. De início, essa questão, fazendo aí uma perspectiva, olhando no retrovisor, como se diz. É, como a gente falou, o senhor foi candidato nas duas últimas eleições. O que que ficou de experiência dessas duas experiências? Bom, foi uma experiência realmente de abrir os olhos e acordar para a vida, né? Tentar promover mudanças na sociedade. Nós sabemos que não é fácil, e principalmente quando você é jovem, porque as pessoas acabam te descredibilizando muito. Então, eu tive uma experiência incrível, aprendi bastante e estou levando para a minha vida até hoje. E aí, essa questão, a propósito disso aí que o ex-candidato falou, nosso entrevistado falou, ele foi, nas eleições de 2021, um dos candidatos, o candidato mais jovem a pleitear aquela eleição, perdão, em 2020. E aí, a gente detalha um pouco mais sobre quem é Eric Dias. O senhor vem de família política, já tinha almejado entrar na política? O que é que te motivou a essas candidaturas? Bom, eu sempre fui um jovem participativo, né? Desde criança, eu sempre me intrometia nas apresentações, fazendo a diferença, e sempre vi referência dos meus pais, principalmente o meu pai, na política, pois ele já foi candidato a vereador, né? Não foi eleito, mas teve uma participação muito grande e eu sempre o vi como um grande exemplo na minha vida. Hoje eu levo para mim, não tenho nenhum pai que já foi vereador, mas eu sigo tentando e eu acredito que sonhando uma parte do sonho dele. Fica ainda sobre essa questão de experiência. Como você falou, incorporou, né, experiências a esse momento, mas de forma nenhuma pensou em desistir, se decepcionou com política, se decepcionou com o caminho eleitoral, porque isso ocorre eventualmente, muita gente desiste, inclusive aqui no Com a Palavra já teve situações em que as pessoas disseram que encerraram, desistiram de, não da carreira política, mas da pretensão eleitoral. Desse ponto de vista aí, o que que ficou, por exemplo, de negativo, de positivo dessas experiências, não só na política, mas especificamente no âmbito eleitoral? Realmente, Felipe, eu tive que me motivar 10 mil vezes mais para tentar promover mudança na sociedade e, assim, tentar acreditar nos meus sonhos, porque quem é jovem sabe que a gente precisa sonhar e acreditar e correr atrás para fazer dar certo. Na política, eu aprendi muito e também quebrei a cara, né? Mas a gente aprende com os erros, nós aprendemos com esse contato com as pessoas, que foi incrível e gratificante. Eu tive que filtrar muitas questões, muitas informações, coisas negativas que realmente acontecem na política, como nós sabemos, mas tentando sempre perseverar e ser resiliente nesse meio, que sabemos que não é fácil. Sobre essa questão específica da descredibilização,
né, em relação ao jovem em especial. E aí tem a ver muito com o que eu coloquei agora há pouquinho, que é essa questão da participação política e a participação eleitoral. Participação política todos têm que ter. Você acompanhar um noticiário já está tendo uma participação política. Ir a uma manifestação já é uma participação política. Porém, algumas pessoas aqui almejam efetivamente daí chegar a uma participação eleitoral, ocupar os espaços legislativos, os espaços eletivos. Na prática, o que você pode dizer para a gente, até um bastidorzinho, como é que se dava, como é que você sentia essa descredibilização? Não tinha muito espaço, na repartição, na divisão de espaço, de verbas, naquele momento lá, você se sentia um pouco não tão prestigiado? É, exatamente. Eu não me senti um pouco prestigiado, mas de certa forma eu ganhei bastante conhecimento e assim, tentei realmente fazer o máximo que pude de diferente, pois eu tinha 21 anos de idade e às vezes as pessoas olhavam para mim e diziam, nossa, quem é esse jovem? Quem é esse menino, né? Quem é esse garoto? Ele só tem 21 anos de idade e está sonhando tão alto, quer ser um parlamentar, quer ser um vereador. Isso na eleição de 2020, quando fui candidato a vereador por Maceió, que inclusive foi uma experiência sensacional e até hoje estou levando para a minha vida inteira. Com 23 anos de idade, fui candidato a deputado estadual, também o mais jovem. E assim, eu senti o mesmo que anteriormente, sabe? Mas nessa campanha para deputado estadual, eu não consegui seguir o meu planejamento. Eu tinha feito um planejamento lindo, incrível, e que iria realmente mostrar para as pessoas o Eric de verdade, o Eric Dias, político, esse jovem, trabalhador, honesto, que quer tanto fazer a diferença na sociedade e que só precisa de uma oportunidade, né? Então, a gente que é jovem, que acaba sendo descredibilizado por muitos, inclusive, por tentar fazer a diferença e por estar no meio político, porque eles acham que é pra gente grande, política é pra gente grande, é pras raposas velhas, como falam, desculpa, Felipe, se, enfim, mas você entende, né? Exato. A gente vai para um intervalo, já já retorna. O Braskem Speak está no ar. E hoje vamos falar sobre como vem sendo feita a prestação de contas das ações em Maceió. Para compartilhar com a sociedade, moradores e o poder público os resultados do que vem sendo feito no Pinheiro, Bebedouro, Mutange, Farol, Comparto e Fechais, a Braskem tem utilizado todos os canais de comunicação disponíveis. Jornais, rádio, TV, blogs, redes sociais, WhatsApp, telefone 0800 e até placas indicativas nas ruas. Em 3 anos, mais de 5 mil ações de comunicação já foram lançadas. Essa prestação de contas existe para tornar ainda mais transparentes todos os compromissos e prazos assumidos pela Braskem. Para saber mais, acompanhe o Braskem Explica em qualquer uma dessas plataformas ou acesse braskem.com.br/alagoas. A gente volta para este segundo bloco do Com a Palavra, tendo o prazer de ter aqui como entrevistado Eric Dias, que foi candidato nas eleições de 2020 e nas eleições de 2022. E aí eu pergunto, será pleiteante também em 2024? Deixa eu pensar. É claro que sim. Eu quero muito realmente ser candidato a vereador e mostrar para as pessoas que ainda temos sim esperança de ter um candidato jovem, atuante e que principalmente vem de uma classe bem humilde, né? Isso é uma decisão, tirando mais uma vez pelo que já aconteceu. Essa decisão, muita gente coloca o seguinte, para cargos legislativos, a posição individual tem um certo peso. Para os cargos do executivo, é mais de grupo eleitoral, é do grupo, né, ao qual aquele político pertence. Mas aí, essa posição individual tua, essa posição pessoal de querer continuar
candidato, ela se sustenta, você sente que tem embasamento, tem apoio, vai, quando você propuser oficialmente teu nome, vai ter respaldo? Sim, eu acredito muito que sim. Na realidade, eu tenho que acreditar, né? Porque eu não posso desistir dos meus sonhos. E realmente quero ser candidato a vereador por Maceió em 2024, mostrando para as pessoas a minha voz e, inclusive, mostrando que nossa voz, que eu falo no plural, né? Porque a nossa voz merece mais. E, sim, baseando na sua pergunta, você perguntou, né, sobre eu ter apoio das pessoas no partido em si ou família. Bom, eu estou procurando me abraçar e também ter o apoio de todos os políticos e sigo tentando fazer a diferença. E eles dentro do partido também estão observando bastante. Quando falo eles, são os filiados, os representantes, presidente do partido estadual daqui de Alagoas, de Maceió também. Então, tenho uma conversa aberta com todos, tenho uma grande amizade e estou crescendo e aprendendo muito com eles. Então, com certeza, eu vou ser muito abraçado nesse momento. O que que repetirá ou repetiria de 2020 e o que não repetirá? Ou até de 2022, que a gente considerando são eleições para esferas diferentes. Uma municipais, as outras gerais. Mas, eventualmente, vai que a pessoa usa a mesma estratégia, alguma coisa assim. O que que repetiria e não? De uma eleição ou de outra ou das duas? Bom, realmente, a minha candidatura de 2022, ela foi indeferida, né? Então, entramos com recurso, mas seguiu do mesmo jeito. E o que não vai repetir, nesse momento, eu acredito que seja um pouco de ausência. Ausência no sentido de mídias sociais, sabe? Que hoje em dia nós sabemos que é uma grande arma que nós temos para fazer a divulgação do nosso conteúdo. E eu tenho muito conteúdo, mas eu esperava um pouco, sabe? Eu não colocava tudo para fora, eu não mostrava o Eric para as pessoas inteiramente. Em alguns momentos, sim, específicos, fiz uma campanha linda, foi uma trajetória muito linda minha, mas eu não consegui realmente mostrar tudo o que eu gostaria, não consegui impulsionar nas mídias sociais tanto, mas hoje isso não vai se repetir, porque eu estou com um planejamento muito bom. Eu estou correndo atrás e fazendo a diferença, fazendo acontecer. Enfim, aí dizia, o não já existe, já levei muitos não na cara, óbvio, sim. Mas agora estou procurando sim, o sim das pessoas, o sim das pessoas que estão ao meu lado, dos meus amigos, enfim, das pessoas que eu ainda vou conhecer na vida. Eu estou procurando esse sim, então realmente eu vou fazer a diferença. Vai acontecer muita coisa diferente, eu vou estar me mostrando mais nas mídias sociais, vou estar conversando, interagindo, mostrando o meu dia a dia. E eu acredito que as pessoas vão sim acreditar, enfim, vão me ajudar, enfim, vão, enfim, conhecer realmente o Eric. E a propósito disso, plataformas. Quais são as plataformas propostas, no que vai se basear o nome, uma candidatura, a figura Eric Dias para as próximas eleições? Bom, eu tenho alguns projetos, né? Um deles é o projeto Despertar, que é justamente sobre o acordar social. E esse projeto está em prática, estou finalizando mesmo. Quando vier o lançamento, as pessoas vão ficar por dentro e vou lançar em todas as plataformas e mídias sociais. Ou seja, vou lançar no YouTube, no meu Instagram, vou deixar vídeos fixos de apresentação dos demais conteúdos que virão. Fotos, lives que acontecerão com certeza. E também os templates e sim os conteúdos, que são 14 vídeos, Felipe. São 14 vídeos, muito interessante. O que é o projeto a propósito? Projeto Despertar. No que se refere, no que se baseia, é focado no quê? Bom, se refere à forma de eu enxergar o mundo, entende? Então, vou falar um pouco sobre sustentabilidade, interatividade, humanidade. Vou falar sobre também respeito, diversidade, que é muito importante. E, enfim, né, mostrar um pouco do Eric, o Eric real. E, a propósito, justamente disso também, você foi integrante, do segmento PSDB Diversidade, né? E voltando também, dessa experiência, você acha que viu ou visualiza que
a cessão, a concessão de certos espaços por parte dos partidos é só para cumprir um protocolo ou os partidos têm efetivamente o compromisso, têm a intenção de promover, de ceder espaço para alguns segmentos que a gente chama de minoritários. Minoritários porque não tem, não são hegemônicos do ponto de vista, como a gente sabe, mas meramente por isso. Eventualmente, às vezes, até são majoritários numericamente. Sim, com certeza. A diversidade tucana do partido, ela me abraçou e me acolheu de uma forma que eu nem imaginava de fato. Enfim, eu participei de lives, conheci pessoas de todo o Brasil, de toda a diversidade tucana, que enfim me procuraram e me ajudaram participando de palestras. Recebi a visita também aqui em Alagoas de Marcos Fernandes. Conheço bastante o Edgar também, me ajuda bastante com a diversidade dos direitos. A Uzi, que sempre foi gentil e maravilhosa comigo, então ela me abraçou de uma forma única. E a diversidade tucana do partido atua sim. Inclusive, o primeiro partido a ter diversidade LGBTQIAPN+, hoje em dia a sigla está atualizada, né? Foi o partido do PSDB. Então, a gente tem uma referência muito grande, um peso muito grande e é incrível fazer parte da diversidade. A propósito, também para fazer essa divulgação, para inclusive até também para prestar, né, essa informação para a audiência do Com a Palavra, como você falou, foi atualizada a sigla no que? LGBTQIAPN+, é a nova sigla. PN+. No caso, referindo-se a, além do LGBTQIA+, que a gente sabe, incluindo os segmentos, sobre o quê? Como é? Não, sobre a inclusão da diversidade no geral. Os outros segmentos também. Exato. Isso mesmo. As minorias que se juntam. Ainda sobre isso, eu te perguntaria. Como você falou, o primeiro partido, a primeira legenda a prover esse espaço foi o PSDB, que não é um partido que a gente poderia, sem desmerecer, colocar como progressista, que a gente imagina que seriam partidos progressistas que enveredariam por aí. Você tem essa concepção ou sente isso, que o debate, por exemplo, da diversidade, ele está associado com uma ideologia, com partidos, por exemplo, mais progressistas que os tucanos, ou independe disso? Bom, independe disso, mas também a gente vê que acontece bastante isso lá dentro da diversidade. E por se tratar, enfim, da esquerda e direita, muitos tomam posicionamento de centro-esquerda dentro do partido e da diversidade tucana, para tentar seguir, sabe, pensando de uma forma mais coerente com os pensamentos. E nós temos uma abertura também grande dentro do partido. Eu digo isso porque não é de se imaginar que partidos de direita, partidos conservadores, eles militam, cedem esse espaço, eles fazem essa discussão, pelo menos de bom grado, né? Pelo menos no teu partido, você sente tranquilidade em relação a isso? Sim, eu sinto bastante tranquilidade e sou feliz e grato de falar sobre isso. Nós temos, inclusive, o governador do Rio Grande do Sul, Eduardo Leite, que é um grande exemplo. É um grande exemplo para mim, para a minha carreira política, e ele me motiva muito a não desistir desse sonho. A gente vai para um intervalo, já já, inclusive, continua com essa discussão. Já já. O Braskem Speak está no ar e hoje vamos falar sobre como vem sendo feita a prestação de contas das ações em Maceió. Para compartilhar com a sociedade, moradores e o poder público os resultados do que vem sendo feito no Pinheiro, Bebedouro, Mutange, Farol, Comparto e Fechais, a Braskem tem utilizado todos os canais de comunicação disponíveis. Jornais, rádio, TV, blogs, redes sociais, WhatsApp, telefone 0800 e até placas indicativas nas ruas. Em 3 anos, mais de 5 mil ações de comunicação já foram lançadas.
Essa prestação de contas existe para tornar ainda mais transparentes todos os compromissos e prazos assumidos pela Braskem. Para saber mais, acompanhe o Braskem Explica em qualquer uma dessas plataformas ou acesse braskem.com.br/Alagoas. E a gente volta para este terceiro e último bloco, como a gente sempre coloca, né, para citando aí que já está acabando, porque realmente as entrevistas rendem aqui, as entrevistas sempre têm algo a dizer e, como a gente viu, a despeito, sem desmerecer, da juventude, o ex-candidato e que pretende novamente colocar seu nome para os maceuenses, em especial Eric Dias, tem também conteúdo para falar. E a propósito do tema sobre o qual a gente estava tratando no bloco anterior, diversidade, e aí ele citou, né, muito, de forma bem pertinente, uma liderança tucana e a gente poderia dizer desse segmento, em especial, que o governador Eduardo Leite, do Rio Grande do Sul, que inclusive já publicizou, né, a questão da sua orientação. E aí eu colocaria, fazendo justamente essa analogia, essa análise que você faz aí, dessa, digamos, territorialidade, dessa experiência que você teve com lideranças do Brasil, de outros estados, e puxando aqui para a realidade de Alagoas, em especial de Maceió, uma cidade conservadora, uma cidade que já mostrou isso. Você sente muita dificuldade, sente uma diferença muito grande. Qual é a comparação que você pode fazer das realidades que você vê de fora com a daqui de Maceió, com a qual você convive? Realmente, Felipe, quando a gente vê realidades como a do Eduardo Leite sendo um governador, né, nós ficamos espantados, porque a diversidade ela não está tão presente em si nos cargos políticos de vereador, deputado, enfim, governadores, inclusive a presidência do Brasil, que eu acredito que ele seria um excelente candidato na edição de 2022. Seria uma honra tê-lo como nosso... O governador Eduardo Leite. Exato, o governador Eduardo Leite. Isso mesmo. Então, ele deixa um exemplo muito grande de que a diversidade, ela pode sim debater sobre temas muito importantes, falar sobre inclusão e inclusão social, enfim, falar sobre a diversidade e mostrar que realmente existem candidatos que fazem a diferença lá dentro, de forma nacional também e de forma local, porque o Eduardo ele é um grande exemplo para mim, como eu já falei e deixo claro, assim como pessoas da localidade aqui de Alagoas, como Pedro Vilela, o Rodrigo Cunha também, que é um grande exemplo para mim na carreira política. O Eduardo se mostrou uma pessoa muito forte nos seus discursos. Enfim, eu gostei muito de ter conhecido mesmo, tenho até foto com Eduardo Leite, e para mim é muito importante ter uma liderança como ele, principalmente no PSDB, né? Um partido que a gente sabe que é conservador. E voltando a colocar, fazendo essa projeção, fazendo essa comparação de fora de Alagoas com a realidade de Alagoas sob esse prisma da diversidade e, em especial, de Maceió. É mais difícil tratar, exercer esse tema, exercer esses direitos aqui, ou até quase impossível fazer isso? Com certeza que não é a mesma coisa que em outros estados. Sim, com certeza. Aqui em Maceió, nós sabemos, e principalmente em Alagoas, nós sabemos que é um pouco mais complexo, principalmente pelo fato das pessoas e as minorias, às vezes, não se juntarem para procurar os candidatos, que são LGBTQIAPN+, que estão dentro da diversidade, para se unirem e realmente darem o seu voto e fazer a diferença. Mas nós sabemos, principalmente, que nós precisamos abraçar todas as causas, e a diversidade, ela é uma causa muito importante. Eu diria que a palavra da vez, né? Nós precisamos de ter diversidade na vida. E, enfim, o
preconceito que essa diversidade enfrenta, ela é enorme, muito grande, entende? Principalmente por pessoas que acabam julgando muito as pessoas pela sua orientação, enfim. E isso acaba se tornando um problema, mas a gente está vendo que a comunidade está se juntando, as pessoas também estão abraçando muito a causa e vendo que ela é muito importante, mas sabemos que existem diversas outras questões sociais que também são bem importantes na nossa trajetória aqui em Maceió, Alagoas. Ainda sob esse prisma, como é que foi viver, como é que você viveu, como é que o segmento viveu os últimos 4 anos no Brasil? Eu me refiro a termos tido uma mentalidade, um presidente e todo o cabedal de ideias que veio com ele em relação à discriminação, misoginia, negacionismo e tudo mais. E, obviamente, combate à diversidade. Como é que foi viver esses últimos 4 anos no Brasil? Bom, realmente foi uma experiência difícil, mas com muita garra, e você sabe que ninguém soltou a mão de ninguém. Nós conseguimos vencer essa luta, graças a Deus, e nós sabemos que fizemos realmente a diferença nessa última eleição, né? E, enfim, tivemos o presidente Lula eleito, mas ainda assim a gente vem sofrendo muito, a diversidade vem sofrendo bastante ataques de pessoas que inclusive foram eleitas nessa eleição de 2022, como por exemplo o deputado Nicolas, que tem falas horríveis. Enfim, ele é uma pessoa que eu não tenho nem palavras para descrever, não posso nem dizer tantas coisas, mas que enfim, foi totalmente incoerente com as ideias e os ideais e não foi a favor da nossa diversidade, né? E bem a propósito dessa colocação, inclusive muito bem lembrado, da mesma forma que o Brasil, num âmbito, deu um passo adiante, também, no outro, elegeu figuras, e aqui também eu vou fazer ressalvas, vou usar, como nosso entrevistado, vou usar essa terminologia para ser respeitoso com a nossa audiência, sobretudo, elegeu figuras como Nicolas Ferreira. Do que fica para ti essa situação? A mentalidade não mudou, mudou só uma realidade política, mas aquela mentalidade que havia, infelizmente, continuou ou se agravou. Exatamente, né, Felipe? Infelizmente. Mas a gente precisa promover mudança, nós precisamos fazer a diferença. E para o Nicolas existe também o Eric, né? O Eric Dias. E a gente só precisa que a nossa voz seja mais escutada, que a gente precisa fazer a diferença. Nós precisamos mostrar em falas, gestos, enfim, atitudes, como realmente é fazer a diferença e promover mudança na sociedade. Porque você sabe muito bem que as pessoas acreditam que o futuro é amanhã e deixam para o amanhã. Mas o futuro, ele é agora. E ele depende das nossas escolhas. Então, nós temos que escolher o certo. Entende? A gente sabe que o povo, ele é soberano e exerce, enfim, esse poder através dos representantes, e nós precisamos escolher muito bem os nossos representantes. De que forma, na tua opinião, isso deverá ser colocado nas eleições municipais? Deverá ser colocado da mesma forma como foi o debate acirrado, como foram as eleições de 2022, ou deverá ser de outra forma, mais centrado em questões municipais, ou esse âmbito, essa questão, essa discussão ainda ideológica, né, deverá pesar muito nas eleições do ano que vem? Bom, sim, vai pesar muito as questões ideológicas, mas também as propostas de atuação política, principalmente no meio da sustentabilidade, né? Educação, que é uma pauta que eu trago durante a minha vida, pois foi a educação que transformou a minha vida. Tem uma frase que eu mesmo criei, que é: a educação, ela é o fio que te sustenta e te puxa na beira de um abismo. Porque durante a minha vida, se eu não tivesse me agarrado à educação, eu teria caído. Então, ela é uma pauta muito importante e eu vou trazer muito forte aqui nessa campanha de 2024. A gente aqui agradece ao ex-candidato a vereador e deputado estadual, integrante do PSDB,
diversidade e muito provavelmente ele já colocou essa intenção daí, candidato às eleições municipais do ano que vem, Eric Dias. Muito obrigado pela entrevista. Eu que agradeço, Felipe, é uma honra fazer parte do ACTA, esse momento incrível. Muito obrigado. A gente é que agradece. E vamos ficando por aqui. E como sempre, como você já deve saber, deixando um para refletir. Dessa vez é uma, vou me pedir escusas aí para fazer uma adaptação de uma frase, de uma ideia de um gênio da ciência, muito contestado por vários segmentos, mas no âmbito científico, incontestavelmente, de uma contribuição, a contribuição que ele deu é inegável. Para a natureza, não são os mais agressivos, velozes, ferozes, ou mesmo os mais fortes que sobrevivem. São os que se adaptam às mudanças impostas pelo ambiente. Charles Darwin. Até.